Brasil. Olá! Ó! Demorou, vem cá, vó. Eu ainda não só ganhei porque não posso nacional. E o tabaco é do real. E o tabaco é do real. Eu só ainda não ganhei porque não posso nacional. E o tabaco é do real. E o tabaco é do real. Me vendo, uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Isso é metrô, caralho. Isso é metrô, caralho. Sabe que eu tô quebrando. Esse cara na minha frente, eu tô sempre explanando. Mas sabe, né, mano, que eu já tô em outro plano. E nessa parada eu nunca vou passar pano. Eu tô pelo certo, correndo no diafeto, no desaleto. Mas você tem que compreender, né, mano, que na quebrada é o desafeto que tá matando as mina e também muito dos mano. Tem que compreender, né, mano, que nessa parada o papo é até DRAP. Muitos mano se matando, mas não sabe da correria e também nem quer conhecer. Não quer conhecer, só que pra você já tá desconhecido. Tô vendo pelo toma perigo. Acho que o bagulho seu estrambou comigo. Então é melhor você olhar mesmo lá no fundo do olho. Vixe, desviou, viu que vai perder. Se fudeu, a perna vai tremer. Do nada eu sei que cê vai correr bem facinho. Calma aí, relaxa, meu parceiro. Tô tranquilo, nem sou lá do Rio de Janeiro. Mas eu faço o bagulho, cê acha maneiro. Então relaxa, trembala a mente. Trembala na mente que te esculacha. Hoje nós veio portando as faixas. Então se prepara que pra tu é caixa. Pra mim não é caixa, cê tem que entender, né, mano. Nessa parada eu não tô de prosa. Tem altos mano que fala que é faixa preta. Mas na quebrada quer desmerecer as faixas rosa. Mano, tem que entender como eu faço nesse compasso. Pra botar comida na mesa, porque a vida vai passar um dia, mas tudo pra chegar na tua mão. Antes passa pela empresa. Passa sempre pela empresa, né? Só que eu já tô desviando, seguindo outro plano. Tipo o autônomo moscando. Tô fazendo meu papo rosando. Você tá onde? Você tá moscando? Você tá andando por aí, por todos os cantos. Só que tá faltando algo. Tá faltando um freestyle realmente bem improvisado. Então mostra chegado. Sabe o que tava faltando, mano, nessa fita? Você não compôs. O que tá faltando na minha vida, né? O que eu conquistei eram meus mano que se foi. E não adianta, né, mano, nessa parada. Eu nunca vim pagar de Mr. M. Um dia eu queria fazer a minha correria. Eles me apoiavam, então eu tô fazendo isso por eles. Eu sei, esse é o corre de todo favelado verdadeiro. Segui lutando pelos parceiros. Os já se foi, não foi ligeiro. Foi faltando tempo, foi faltando caminhada. Mas não faltou respeito na quebrada. Por isso tá no coração. Coração de toda molecada. Sabe, do coração da molecada. Nessa parada eu só tô aqui rimando. Às vezes com meus parceiros, um segundo vale mais que uns anos. Tem que entender o quanto quero assim. Nessa parada não fico de exemplo. Vivência sempre vai ser vivência. Mantém a transparência, porque tempo não significa essência. Por isso que uma hora passa rápido. Às vezes um dia demora um tempão. É 24 tabela pra cumprir. Eu tô seguindo o fundamento na missão. Eu nunca mosquei, eu nunca vacilei. Sempre segui na minha missão. Se fosse pra vacilar, eu não tava aqui. Se eu tô aqui, tô fazendo de coração. Barulho pra batalha! Mais barulho pra batalha! Começando por quem terminou, qual que é teu vulgo mesmo, pai? Hold. Começando por quem terminou, que acho que hold, a minha direita foi superior. Calma aí! Começando por quem terminou, hold, a minha esquerda. Barulho, irmão, pra cima! Tchê Glock à minha direita, muito barulho, irmão, pra cima! Hold de primeiro round, pai, velho. É isso, volta. Hold de volta. Tu que é o MDG, mano? Tu é sou eu. Tira a mão de mim, quero me soltar. Vou fazer assim, que é pra não te machucar. Quero te soltar. Vou fazer assim, você vai matar. Tira a mão de mim, quero te soltar. Você vai morrer.